Nessa quinta-feira, a Câmara dos Deputados decidiu manter o veto presidencial a reajustes salariais de servidores públicos até 31 de dezembro de 2021. Em nota, o Ministério da Economia elogiou a decisão e afirmou que a possível derrubada do veto do presidente Jair Bolsonaro traria graves consequências para as contas públicas, em especial de estados e municípios.